Olá, bem-vindo ao canal Busca mais uma vez. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família. Não esqueça que nós estamos numa série aqui que eu estou denominando série escatológica. Já postei aqui vários vídeos dentro desse escopo de assuntos e eu tenho plena certeza que de alguma forma você tem adquirido mais e mais conhecimento através da Bíblia, do Espírito de Profecia, embora a minha ênfase tenha sido dada aqui muito mais no Espírito de Profecia do que na Bíblia. Então, Deus abençoe você, um bom sábado. Infelizmente, ainda estamos nesse período de quarentena. Eu mencionei que faria esses estudos no período do mês de abril, mas não vai dar para a gente abordar todos os assuntos. Então, eu vou continuar postando nesse mês de maio alguns temas. Talvez não dê para abordar todos os temas que eu tenho e que me proponho a fazer, mas vamos continuar estudando nesse mês de maio e vamos continuar os assuntos aqui sobre escatologia. Mais uma vez, eu espero que você já tenha assistido os outros temas. Postei aqui, repito, vários temas. Você pode, para conhecer um pouco melhor aqui no meu canal, clicar aqui em cima em playlist. Você vai ver que eu tenho playlist das meditações, que eu tenho meditações todas as manhãs. Se você já é inscrito no canal, você sabe e tem recebido aí as notificações do YouTube. Mas além das meditações, eu também tenho duas séries que eu fiz aqui no canal, séries antigas, assim que eu abri, que eu inaugurei aqui no canal. Mas também tem um ícone aqui no playlist, que são sermões novos, onde eu abordo nessa pasta sermões sobre textos de difícil interpretação das escrituras. E está nessa pasta também esses sermões sobre escatologia. Então, quer saber, quer conhecer todos os temas, quer descobrir todos os temas? Tem muita gente que se inscreveu no canal agora nesse mês de abril. Então, você que não conhece muito bem o canal, clique aqui em cima em playlist, dê uma passeada, você vai ver vários sermões que eu tenho aqui. Se você ainda não assistiu, repito, esses sermões passados que eu postei sobre escatologia, procure assistir todos eles, aproveite esse período aí de quarentena e assista. Você que é adventista precisa ter acesso a esses temas importantes que Ellen White abordou, obviamente por inspiração divina, e eu tenho plena convicção de que vai aumentar o seu conhecimento. Mais uma vez, Deus abençoe você. Canal A Busca começa nesse momento, a busca pelo conhecimento. Agora, a partir desse estudo, os próximos dois, talvez três, sobre um tema extremamente importante. Nós vamos, a partir de agora, estudarmos um dos temas mais importantes dessa série Escatologia: o selo de Deus, o sinal de Deus. O que é o selo de Deus? O que é o sinal de Deus? Também muito se diz, ou de maneira limitada, esse estudo tem sido apresentado por aí, e quero eu aprofundar um pouquinho mais, é claro, não esgotar todo o assunto, eu também não sou o dono do saber, então nós vamos nos aprofundar um pouquinho mais no conhecimento aqui sobre o sinal de Deus. A busca começa nesse momento. Muito bem, vamos começar lendo dois textos da Bíblia, depois vários textos do Espírito de Profecia. Eu quero ler alguns textos do Espírito de Profecia no início para responder uma pergunta objetiva: o que é o selo de Deus? O que é o selo de Deus? Eu tenho dito aqui nos sermões anteriores, talvez surpreendi você, o selo de Deus não é o sábado. O que é o selo de Deus? Vou ler poucos textos de Ellen White, frases importantes que ela escreveu para explicar o que é exatamente o selo de Deus. E aí, o final do estudo, nós vamos analisar como melhorar a nossa vivência em relação a esse selo de Deus. Convido você a fechar os seus olhos para uma palavra de oração. Senhor Deus, a tua palavra será aberta agora. Queira, pela tua grande misericórdia, perdoar os nossos pecados e, mediante o teu Espírito, iluminar a nossa mente para aquilo que vamos compreender. Em nome de Jesus, oramos sempre. Amém, Senhor. Amém. Muito bem, como eu disse, vou começar com dois textos bíblicos e logo depois eu vou começar a ler alguns textos do Espírito de Profecia, ok? Se você quiser anotar esses textos para depois você lê-los novamente, seria muito interessante, ou agora na época nessa era de tecnologia, você pode estar com o seu celular aí na mão e tirando foto da tela enquanto eu vou falando e depois você analisa, leia. O importante, aqui não dá para abordar cada tema de maneira profunda, com vários ou com mais textos do Espírito de Profecia de Ellen White, embora eu apresente já muitos textos, eu já tenho dito em alguns vídeos anteriores que muitas pessoas não gostam desse tipo de estudo, mas é extremamente necessário nesses últimos dias nós fazemos estudos dessa natureza. Então, repito, não dá para abordar todos os temas ou todos os textos de Ellen White sobre cada tema que estamos abordando aqui, obviamente.
os textos são inúmeros, mas você pode, através desses textos, analisar o contexto de onde eu tirei esses textos, e aí com certeza o seu conhecimento se aprofundará. Quero ler, repito, dois textos, começando com Isaías capítulo 8. Vamos falar sobre o sinal de Deus, o selo de Deus. O que é o sinal de Deus? O que é o selo de Deus? Não vou fazer um estudo aqui aprofundado, na Bíblia, porque eu tenho a convicção de que você já tem esse conhecimento sobre o selo de Deus, o sinal de Deus, nesse contexto final. De antemão já digo, o sinal de Deus, o selo de Deus não tem nada a ver com a marca da besta que se diz por aí. A marca da besta que se diz por aí é o chip, nada disso. A partir da semana que vem, no sábado que vem, na segunda parte desse meu estudo, nós vamos aprofundar esse assunto do selo de Deus e vamos analisar a marca da besta também. Você vai perceber no sábado que vem que a marca da besta não tem nada a ver com o chip que tem se dito por aí. Isaías capítulo 8, verso 16, o texto diz: Resguarda o testemunho, sela a lei no coração dos meus discípulos. Então o texto está dizendo: sela a lei. Por esse texto e por alguns outros, repito, não vou me aprofundar, entendemos que a lei como um todo é o selo de Deus, ou o selo de Deus está na lei. E aí a gente poderia, repito, se aprofundar aqui, mas tem muitos bons sermões, boas palestras aqui no YouTube sobre o selo de Deus. Então você pode pesquisar, pastor Arilton mesmo tem sermões, pastor Luiz Gonçalves e outros. Tem vários sermões sobre o selo de Deus, você pode pesquisar, porque o enfoque deles é na Bíblia. E aqui, já que você tem isso já disponível, eu quero dar o um enfoque aqui no Espírito de Profecia, ok? Mais dois textos falando sobre o selo de Deus. Agora, no livro de Ezequiel, capítulo 20, verso 12. O verso 20 é muito conhecido por você, com certeza. Também lhes dei os meus sábados para servirem de sinal entre mim e eles, para que soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Verso 20. Santificai os meus sábados, diz Deus, pois servirão de sinal entre mim e vós, para que saibais que eu sou o Senhor vosso Deus. Então, no livro de Isaías menciona a lei, sela a lei. Agora, nesses dois versos de Ezequiel, nós estamos vendo que o sábado é esse selo de Deus. Também, Deus diz, também lhes dei os meus sábados, para servirem de sinal, de selo, de marca, de característica peculiar. E Deus diz, para que saibais que eu é que santifico vocês. Ok? Então você pode dizer, ah, o sábado é o selo. Porque você disse lá nos vídeos anteriores que o sábado não é o selo. Vamos entender isso daqui a pouco. Quero ler agora dois textos de Ellen White com você, para mostrar para você que haverão. Que nesses últimos dias, o ponto de toque, a pedra de toque nesses últimos dias, o ponto crucial da fé cristã será o sábado, ou a guarda do sábado, em detrimento de um sábado falso, um sábado espúrio. Ok? Então, vou analisar dois textos do Espírito de Profecia com você. Um deles é um texto que a gente já leu, e o outro a gente não leu, e eu vou mostrar algo interessante para vocês. Esses dois textos apresentam realidades diferentes em relação ao Adventista do sétimo dia, salvos e perdidos. Leio o primeiro, está no grande conflito. Todos os que morreram na fé da mensagem do terceiro anjo saem do túmulo glorificados para ouvirem um concerto de paz estabelecido por Deus com os que guardaram a sua lei. Lembra-se, eu fiz um estudo aqui sobre a ressurreição dos adventistas. Então, há alguns adventistas que acreditam, assim como eu acredito assim também, que os adventistas não vão ressuscitar na primeira grande ressurreição, obviamente os adventistas salvos. Vamos ressuscitar com base no Espírito de Profecia na ressurreição especial. Também um dos textos que mostra isso aqui. Então, Ellen White está dizendo no livro Grande Conflito: todos os que morrem na mensagem do terceiro anjo, crendo na mensagem do terceiro anjo, e essa mensagem começou a ser dada em 1844 para cá, ou seja, todos os adventistas, todos aqueles que acreditam na terceira mensagem angélica de 1844 para cá, ressuscitam na ressurreição especial. Leia lá o grande conflito nesse contexto dessa página 637 que eu acabei de ler, e você vai analisar que esse texto é tirado exatamente desse contexto da ressurreição especial. Portanto, o que eu estou dizendo? Estou dizendo que os adventistas do sétimo dia, ao guardarem o sábado, não guardam para serem salvos, mas ratificam uma salvação que eles já aceitaram de graça por meio de Jesus Cristo. E o texto está dizendo que eles ressuscitam nessa ressurreição especial, analisa lá o contexto, e a Bíblia menciona
que eles saem do Elimat menciona que eles saem do túmulo glorificados, e aí o Deus faz um concerto de paz com eles. E o texto diz: Deus faz esse concerto com aqueles que guardaram a sua lei, obviamente envolvendo o sábado, ok? Então aqui está o fim de todo adventista salvo. Vai, ou esteja vivo ou esteja morto, vai ressuscitar nessa ressurreição especial. Repito, se você não entendeu o que eu estou falando, assista o vídeo. Depois desse, assista o vídeo A Ressurreição dos Adventistas. Postei aqui nessa série escatológica. Okay? Agora, um outro texto um pouco difícil de ler, um pouco triste de ler, mas é uma realidade. Ellen White diz, livro Primeiros Escritos. Foi-me mostrada então uma multidão que ululava em agonia. Em suas vestes estava escrito em grandes letras: Pesado foste na balança e foste achado em falta. Perguntei quem era aquela multidão. O anjo disse: Estes são os que já guardaram o sábado e o abandonaram. Ouvi-os clamar com grande voz: Acreditamos em tua vinda e a ensinamos com ardor. E enquanto eles falavam, seus olhares caíam sobre suas próprias vestes, viam a escrita e então choravam em alta voz. Vi que eles haviam bebido de águas profundas e enlameado o resto com os pés, pisando o sábado a pés, e por isso foram pesados na balança e achados em falta. Texto realmente muito triste. Qual é a realidade do primeiro texto que li no Grande Conflito? Os adventistas salvos ressuscitarão na ressurreição especial, aqueles que morrerem, ressuscitarão na ressurreição especial para ouvir o concerto de paz que Deus faz com eles, com aqueles que guardaram a sua lei, incluindo o sábado. Agora, nesse texto de Primeiros Escritos, Ellen White tem uma visão dos adventistas que já guardaram o sábado e se afastaram, pisaram o sábado a pés. E na sua veste estava caracterizado que eles estavam realmente perdidos. Pesados fostes na balança e achados em falta. Queridos, nesses últimos dias o sábado é a pedra de toque da cristandade. E eu e você precisamos compreender melhor esse assunto, ok? Nesse estudo de hoje, especialmente, eu vou ser um pouco mais prático. No estudo da semana que vem, que é a continuação desse tema, eu vou ser um pouco mais teórico. Eu tenho sido teórico, esses assuntos têm uma tendência mesmo de ser mais teóricos, né? Mas esse assunto de hoje é um pouco mais prático. Eu vou ler alguns textos agora de Ellen White para caracterizar aquilo que eu tenho dito aqui. O sinal de Deus, o selo de Deus, não é o sábado. É o quê, então? Vou ler alguns textos e você vai entender. E logo depois nós vamos analisar um pouco da nossa vida prática em relação a esse selo de Deus, ok? Quero ser um pouco mais prático hoje e a semana que vem um pouco mais teórico dentro desse mesmo assunto do selo de Deus. Vamos começar então lendo Grande Conflito. Ellen White diz assim: Ao passo que a observância do sábado espúrio será uma declaração de fidelidade ao poder que se acha em oposição a Deus, é a guarda do verdadeiro sábado em obediência à lei divina uma prova de lealdade para com o Criador. Você entendeu esse texto? Esse texto, eu chamo sua atenção. Em todos os outros aqui que eu leio, se você não entender, dá pausa e leia com atenção, depois você pega a minha explicação. Esse texto, Ellen White está mencionando o sábado espúrio. O que é o sábado espúrio? O domingo. Porque a cristandade hoje tem colocado o domingo no lugar do sábado bíblico. E não sei se você sabe disso, nem existe a palavra domingo na Bíblia. E ela está mencionando então o sábado em contraponto ao domingo. E ela menciona na última frase: é a guarda do verdadeiro sábado e obediência à lei divina uma prova de lealdade para com o Criador. Então a prova de lealdade é o sábado? Não. Se você leu esse texto sem muita atenção, você pode dizer: sim, é o sábado a prova de lealdade. Não, não é. A palavra-chave nesse texto aí é guarda. É a guarda do verdadeiro sábado. Olha esse outro texto. Para os que guardam o sábado, esse dia é o sinal da santificação. Outro texto. Na alma que guarda o sábado é estampada a marca do governo de Deus e não deve desonrar esse sinal. Veja, dois textos, um seguido do outro.
A palavra guarda é a palavra-chave aqui. O selo de Deus não é simplesmente o sábado. É claro que é o sábado. Mas não adianta nada eu acreditar no sábado e não guardar o sábado, não observar o sábado, não obedecer esse mandamento do sábado. Então a ênfase desse estudo é que a guarda do sábado é o selo de Deus. A guarda do sábado é o sinal de Deus, não simplesmente o sábado. Porque se o sábado existir e eu não guardar o sábado, ele não vai ser o selo para mim. Eu não vou estar observando esse sábado e, portanto, eu não receberei o sinal de Deus, o selo de Deus, a marca de Deus. Então a marca de Deus, o selo de Deus, o sinal de Deus é a guarda desse dia. E no final você vai entender melhor, já a partir do meio você vai entender melhor porque eu estou dando essa ênfase. Outro texto. A guarda do sábado é um sinal de lealdade para com o verdadeiro Deus. O que é o sinal do verdadeiro Deus? A guarda do sábado, não simplesmente o sábado, mas a guarda do sábado, a observância do sábado, a obediência em relação ao sábado. Olha esse outro texto. De novo o anjo destruidor está para passar através da terra. O contexto aqui é um contexto bem específico, mas eu quero me deter ao texto específico. Deve haver um sinal aposto ao povo de Deus. E esse sinal é a guarda do seu santo sábado. Não devemos seguir nossa própria vontade e juízo e lisonjear-nos com o pensamento de que Deus aceitará as condições que nós impusermos. Aquilo que para vós parece sem importância pode ser da maior consequência nos planos especiais de Deus para preservação de vossa vida ou a vossa salvação. Então, o que ficou claro até aqui? O sinal de Deus é a guarda desse dia, é a guarda do sábado, não simplesmente o sábado. Agora, por que eu estou dando essa ênfase? Queridos, porque já foi nos revelado, não só que a guarda do sábado é o sinal, o selo de Deus, mas também como devemos guardar o sábado, ok? E eu não quero parecer, nem de perto, legalista aqui, enquanto eu faço essa apresentação. Porque eu entendo, conheço bem as dificuldades que todos nós, que vivemos em qualquer parte do mundo, todos nós enfrentamos dificuldades na guarda do sábado. Mas sobre esse tema específico, nós já recebemos luz suficiente para que a gente possa trilhar nessa luz e efetivamente nos encontrarmos sendo guardadores do sábado como Deus requer. Então, a partir de agora, eu quero ler alguns textos para você sobre a guarda do sábado. E como introdução, eu quero ler esse próximo. O Senhor tem sido grandemente desonrado por parte dos que não têm observado o sábado conforme o mandamento, quer na letra, quer no espírito. E olha como ela termina essa frase. Ele sugere uma reforma da observância do sábado. É uma reforma da observância do sábado. Queridos, quero eu, nesse restante de tempo que me resta aqui, nesse vídeo específico, falar um pouco sobre textos de Ellen White, o que ela, inspirada por Deus, já nos revelou sobre a guarda do sábado. Por quê? Porque o sinal de Deus, o selo de Deus, não é simplesmente o dia de sábado, mas é a guarda do dia de sábado. E isso vai ficar um pouco mais claro, na verdade, bem mais claro na semana que vem, quando eu abordar o segundo aspecto desse selo de Deus. Porque o selo de Deus tem dois aspectos. O primeiro aspecto é esse aspecto mais prático, mais objetivo. Mas há um segundo aspecto no selo de Deus que é um aspecto mais subjetivo. E sobre esse aspecto eu vou tratar na semana que vem. Ok? Então, qual é o texto que eu acabei de ler? Deus exige, quer, anseia e necessitamos de uma reforma na observância do sábado. Ok? Muito bem, quando o movimento adventista começou a guardar o sábado, eles tinham certas dificuldades para guardar o sábado. De que horas a que horas deveria guardar o sábado? Como é que funcionava isso? Lembre-se que o movimento adventista teve início com um grande desapontamento que ocorreu em 1844. Pensavam que Jesus voltaria naquela ocasião e Jesus não veio.
e pessoas de diversas denominações cristãs se reuniram na crença de que Jesus realmente voltaria. Era a mensagem dos mileritas. Eles criam no advento de Cristo naquela ocasião. Mas houve desapontamento, como eu disse, e de um pequeno grupo que esperava a volta de Jesus, surgiu então os adventistas do sétimo dia, que deu origem à nossa denominação. E essas pessoas eram de várias outras denominações, como eu disse. Eles não guardavam o sábado. Foi através da leitura da Bíblia, por causa desse desapontamento, que eles começaram a descobrir outras verdades. Não só a razão do desapontamento, mas outras verdades, como, por exemplo, a imortalidade condicional da alma, o princípio da alimentação bíblica, e também, obviamente, a guarda do sábado. Então, repito, no começo eles tinham alguma dificuldade de guardar o sábado, de que horas a que horas, como é que funcionava. E aí é sobre isso que Ellen White está escrevendo nesse primeiro texto que eu leio, nesse aspecto de reforma da guarda do sábado. Perguntei-lhe se o desagrado de Deus esteve sobre seu povo por iniciarem o sábado como haviam feito. Disse o anjo, se houvesse luz a respeito desse sábado específico, início do sábado, e essa luz fosse rejeitada, então haveria condenação e o desagrado divino. Mas antes que a luz venha, não há pecado, pois não existe luz rejeitada. Então, esse texto aqui, eu pego uma carona nesse texto para mencionar algumas coisas que já falei no passado. Lembra-se, nesses quatro últimos estudos que mencionei, fiz dois estudos sobre chuva serôdia e dois estudos sobre o fechamento da porta da graça e a retirada do Espírito. E a ênfase foi, ou seremos cheios do Espírito, ou perderemos o Espírito Santo e logo depois a porta da graça se fecha, dependendo de como nós aceitamos a mensagem. Temos uma mensagem específica para esses últimos dias, especificamente para o movimento adventista. E como aceitamos ou rejeitamos essa mensagem, fará total diferença de termos ou não a plenitude do Espírito em nós. É exatamente isso que o texto está dizendo. Mas agora tratando-se exatamente do que a gente está abordando aqui. Ela está numa visão e ela então pergunta para o anjo, olha, a gente estava meio confuso, estou parafraseando, a gente estava meio confuso no começo de como guardar o sábado. A gente pecou em guardar o sábado como a gente vinha guardando, de maneira equivocada, não de pôr do sol a pôr do sol. Aí o anjo diz, olha, não tinha luz, vocês não tinham esse conhecimento a respeito disso. Como vocês não tinham conhecimento, Deus não vai cobrar vocês se vocês não tinham esse conhecimento. Porque só há rejeição, ou só há condenação, só há o desagrado divino, para citar o texto, só há desagrado divino quando há uma luz e essa luz é rejeitada. Então veja, as horas do pôr do sol é extremamente importante. E o anjo está mencionando que só há o desagrado de Deus e a condenação de Deus se houver luz e houver, então, a rejeição dessa luz. Então, eu tenho uma pergunta para você. Nós, como adventistas, o sétimo dia, já temos luz a respeito disso? Sim, nós já temos luz. Então, se eu e você, se persistirmos na rejeição dessa luz, cairemos no desagrado de Deus. Ok? Então você vai me entender por que eu estou dando essa ênfase agora no começo. Agora sim, vamos a alguns textos práticos sobre a guarda do sábado. Por quê? Porque o sinal de Deus, o selo de Deus, não é o sábado em si, mas a guarda do sábado. Primeiro texto eu quero ler em Testemunhos Seletos. Diz assim, alguns de nossos irmãos empenhados em negócios não têm guardado o sábado segundo o mandamento. Uns têm sociedade com incrédulos e a influência desses sócios violadores do sábado tem tido sua influência sobre eles. O observador do sábado, conquanto não esteja exteriormente empenhado no trabalho, não pode desviar o pensamento dos assuntos comerciais. Se bem que talvez se esforce por guardar o sábado, não guarda. O Senhor o considera transgressor. Qual é o contexto aqui? O contexto são sociedades. Então, nós que somos adventistas, devemos tomar muito cuidado com sociedades. Então, Ellen White está dizendo que algumas... E aqui é um campo muito pessoal e individual. Eu não posso falar de ninguém, ninguém pode falar de mim, a gente não pode falar uns dos outros. Então, a verdade já está estabelecida e a gente precisa alertar uns aos outros para que a gente não caia nesse engano, porque isso é uma estratégia do diabo também. Fazer com que a gente
relaxe na observância do sábado e nos esqueçamos que o sinal não é o sábado em si, mas a guarda desse dia. E repito, ela está mencionando aqui de sociedades. E ela menciona que Deus considera alguns adventistas como transgressores quando eles têm essas sociedades e o pensamento deles está no trabalho no dia de sábado. E muitas vezes até recebem recursos desses funcionários. Eles podem não estar trabalhando, mas os funcionários estão. Isso é quebra do mandamento. Êxodo capítulo 20, você sabe muito bem, conhece muito bem o texto. Então isso também é quebra do mandamento. O mandamento diz, nem tu, nem teu filho, nem teu servo, nem tua serva. Então muitas vezes essa sociedade com o incrédulo faz com que o adventista relaxe na guarda do sábado. Alguns até se apostatam da fé, saem da igreja, mas outros até permanecem na igreja, mas Ellen White está dizendo, para Deus são transgressores. Outro princípio, viagens no sábado. De conformidade com a luz que o Senhor nos tem concedido em relação com a observância do sábado, devemos ser mais escrupulosos quanto a viagens nesse dia por terra ou mar. Então, Ellen White está mencionando viagens. Lembre-se que, basicamente, as viagens na época de Ellen White eram de trem, ou de carroça, ou de barcos, né? Via marítima. Então, Ellen White está mencionando que preciso evitar as viagens nas horas sagradas do sábado. É claro que o contexto dela é um e o nosso contexto é outro, mas nós temos que utilizar o nosso senso de conhecimento das escrituras, um senso comum de princípio, porque o sábado não tem só esse aspecto prático, mas também tem um aspecto teórico, tem toda uma teologia por trás da guarda do sábado. Então nós devemos pegar esse princípio e aplicá-lo em nossos dias. Qual é o princípio que ela está estabelecendo? Cuidarmos com viagens no sábado. Então eu tenho um destino e eu aproveito, vou na sexta-feira à noitinha e passo o sábado todo viajando para chegar no meu destino livre, para aproveitar. Devemos tomar muito cuidado com isso. Ela fala também sobre os limites do sábado, foi a questão inicial lá que ela aborda com o anjo. Ela diz, devemos observar cuidadosamente os limites do sábado. Lembrai-vos de que cada minuto é tempo sagrado. Então, estamos fazendo o pôr do sol exatamente no horário. Na verdade, a instrução de Ellen White, repito o que eu disse aqui na minha introdução, não dá para a gente abordar todos os pontos que Ellen White recebeu como luz do céu aqui nesses poucos estudos, ou nesse pouco tempo que a gente tem em cada estudo. Mas ela colocou a respeito ainda do sábado que nós devemos, minutos antes do sábado, já sentar com a nossa família, começar a louvar, cantar e entrar no espírito, por assim dizer, do sábado. E respeitarmos então os limites do sábado, o horário do pôr do sol, o horário que começa e termina o sábado, né? Devemos tomar realmente bastante cuidado. Ela fala também sobre o culto de sábado. Durante a semana, teremos o cuidado de não gastar as energias com o trabalho físico a ponto de, no dia em que o Senhor repousou e se restaurou, estamos fatigados demais para tomar parte no seu culto. Infelizmente, eu já presenciei isso, pessoas dizendo, olha, eu às vezes vou na igreja, prego, e aí depois sinto falta de alguém, mando um text, ligo, alguma coisa, e a pessoa diz, não, eu trabalhei demais essa semana e não consegui ir para a igreja. Exatamente isso que Ellen White está dizendo. Devemos, de preferência, trabalhar menos durante a semana para que a gente possa estar inteiro no sábado, para não deixarmos de congregarmos. Devemos estar atentos a esses detalhes que envolvem uma reforma na guarda do sábado. Por que essa minha ênfase? Porque não é só o sábado que é o sinal. Na verdade, o sinal em si é a observância desse dia, a guarda desse dia. Outro princípio que ela menciona, o sono. Olha só, ninguém vai à igreja para dormir. O sono é coisa que não deve manifestar-se na casa de Deus. Não é vosso costume entregar-vos ao sono quando empenhados em algum serviço temporal? Seria lícito, pois, colocar em nível inferior aos negócios seculares o culto que implica com vossos interesses eternos? Então ela diz, olha, quando você está fazendo o seu trabalho secular, você não dorme. Ninguém para o trabalho para dormir, pelo menos deveria. E ela diz, então por que a gente dorme no culto? Então não só presença nos cultos, mas também presença literal no culto. Porque, como diz um pastor no Brasil, algumas pessoas saem de casa para ir para a igreja no sábado, mas nunca chegam lá, ou seja, estão lá, mas ou estão no celular, ou estão fazendo outra coisa, e alguns, infelizmente, tão cansados durante a semana que acabam dormindo no culto. Precisamos
segundo Ellen White, de uma reforma na guarda do sábado, especialmente, irmãos, nesses últimos dias. Outro texto: não devem comparecer à presença divina com roupa usada no serviço durante a semana. Todos devem ter um traje especial para assistir aos cultos de sábado. Irmãos, hoje em dia nós estamos realmente num dilema, né? Eu me lembro, há 22 anos atrás, quando eu entrei na igreja, havia uma discussão muito grande: a mulher deve ou não deve usar calça. Hoje em dia a discussão diminuiu e eu acho que tem um ponto positivo nisso, mas devemos tomar muito cuidado para a gente não extrapolar muito. Então, Ellen White está dizendo que nós precisamos ter cuidado até com a roupa que a gente vai usar no sábado para o culto a Deus. Não pode ser a mesma roupa, tem que ser aquela roupa que você comprou para isso, e é específica para isso. Então, essa é a roupa de sábado, esse é o sapato de sábado, essa é a saia de sábado, o vestido de sábado, a gravata de sábado, a camisa de sábado, a calça de sábado, ou seja, uma roupa específica para sábado. Isso também envolve a guarda do sábado, e a guarda do sábado é o sinal de Deus, e queremos receber o sinal de Deus. Vai ficar mais claro isso na semana que vem. Outro texto: tende o cuidado de pôr toda a roupa em ordem e deixar cozido o que houver para cozer. Escovai os sapatos, tomai vosso banho. O sábado não deve ser empregado em consertar roupa, cozer o alimento, nem em divertimentos ou quaisquer outras ocupações mundanas. Antes do pôr do sol, ponde de parte todo o trabalho secular e fazei desaparecer os jornais profanos. Aqui nesse texto tem muitos seletos, ela tem muitas informações, vou colocar na tela aqui pequena e vamos tratando de alguns de maneira bem, bem superficial, porque o próprio texto é autoexplicativo, né? Ela fala: ao pôr do sol nós devemos colocar tudo em ordem. Lembre-se que no livro de Lucas, o livro de Lucas chama a sexta-feira de dia de preparação. Então deve ser para isso mesmo a sexta-feira. Ela diz que tem que deixar tudo em ordem. Ela fala: deixar cozido o que houver para cozinhar. Irmãos, no sábado não devemos cozinhar. No sábado não devemos cozinhar. Eu me lembro quantos estudos bíblicos eu já dei, quantas séries de conferências eu já dei, quantas visitas eu já fiz de pessoas com dificuldades em guardar o sábado. São Paulo, por exemplo, pessoas pegam um trânsito muito pesado, enfim, nas grandes capitais, isso não é diferente em lugar nenhuma parte do mundo, nas grandes capitais especialmente. Então nós entendemos que muitas vezes é difícil a gente chegar em casa a tempo de fazer a comida para o sábado. E eu quero acreditar que Deus entende isso, desde que não seja nossa negligência. Eu tive tempo e não fiz. Mas, sendo possível, o ideal é que nós façamos a comida antes das horas do sábado, obviamente antes do pôr do sol. E ela diz: escovai os sapatos, tomai vosso banho, tudo antes do sábado. Ah, então quer dizer que eu não posso tomar banho no sábado? Lembre-se que na época de Ellen White a coisa era bem mais complicada. Hoje a gente só abre uma torneira e a água sai quentinha, e eu acredito que esse não é o problema. E aí ela menciona conserto de roupa, cozer o alimento, divertimentos, jornais. Então devemos tomar muito cuidado com a observância, a guarda do sábado. Por quê? Porque a guarda do sábado é verdadeiramente o selo de Deus. Embora deva a gente abster-se de cozinhar aos sábados, não é necessário ingerir a comida fria. Em dias frios, convém aquecer o alimento preparado no dia anterior. As refeições, posto que simples, devem ser apetitosas e atraentes. Trate-se de arranjar qualquer prato especial que a família não costuma comer todos os dias. Então ela diz, no texto anterior ela mencionou, não deve cozinhar no sábado. Aí ela diz, mas não é por isso que a gente vai comer a comida fria, ou seja, não há problema esquentar a comida no sábado, ok? É disso que ela está mencionando. E aí, ela mais além, ela diz que as refeições, mesmo que sejam simples, devem ser pratos apetitosos e atraentes. Gosto bom e visualmente também atraentes. E a última sentença, ela diz que deve ser um prato especial, e ela explica o que é prato especial para ela. Uma comida que normalmente não se come nos dias comuns da semana. Prato especial não tem a ver com quantidade, não tem a ver com qualidade. Você vai ver no próximo texto. Prato aqui especial tem a ver, ela explica, é aquele alimento que a família não costuma comer todo dia. Ou seja, não só sua roupa deve ser diferente no sábado, mas também o que você come deve ser diferente no sábado. Uma refeição diferente.
Mas sobre a refeição, mais detalhes, ela dá mais detalhes. Não devemos no sábado aumentar a quantidade de alimento ou preparar maior variedade do que nos outros dias. Ao contrário, a refeição do sábado deve ser mais simples, convindo comer menos do que comumente. Por comer demais aos sábados, muitos têm contribuído mais do que imaginam para desonrar a Deus. Então, quando ela disse no slide anterior que o prato precisa ser especial, ela estava mencionando, repito, lá no próprio texto ela explica o que ela quer dizer. Ela menciona como prato especial aquela comida que não se come comumente. E agora ela está dizendo quantidade de alimento. Irmãos, quantas vezes nós passamos do limite no sábado e comemos alimento a mais, que normalmente não comíamos durante a semana, ou não comemos durante a semana. Por quê? Porque muitas vezes nós temos o famoso junto a panelas na igreja, ou a própria igreja às vezes oferece aquele alimento, e aí a gente acaba passando os limites, colocando no prato mais do que deveríamos e acabamos comendo tudo aquilo. Então ela diz que nós devemos tomar cuidado com a quantidade do alimento, e ela menciona que não pode ter mais variedade do que dias comuns. Sobre isso, ela tem muitas informações em vários livros, conselhos sobre regime alimentar, conselhos sobre saúde, ciência do bom viver. Então, eu não vou entrar nesse ponto específico, porque minha ênfase aqui é no sábado, ou na alimentação no dia de sábado específico que ela está mencionando. E ela ainda dá um conselho que no sábado nós precisamos, ao contrário, comer menos do que normalmente nós comemos. Por quê? Aquilo que já mencionei aqui em um dos estudos que fiz aqui. Três maldições e três mensagens. Se você não assistiu, assista lá. No final daquele sermão, eu apresento alguns textos de Ellen White da importância de nós termos cuidado com aquilo que nós ingerimos. E ela dá todos esses conselhos sobre alimentação especificamente, é para que tenhamos uma mente clara para compreendermos primeiro o plano de Deus, o amor de Deus, temos uma mente clara para essa comunicação entre nós e Deus, e também uma mente clara para a gente detectar as artimanhas de Satanás nesses últimos dias. Então, a importância da alimentação é primariamente para uma mente clara. A saúde e a beleza vêm em segundo, terceiro, quarto, quinto plano. Ok? Esse é o princípio. Muito bem, outro texto é uma solene declaração que faço à igreja de que nem um entre 20 dos nomes que se acham registrados nos livros da igreja está preparado para finalizar sua história terrestre e achar-se-ia tão verdadeiramente sem Deus e sem esperança no mundo como o pecador comum. Serviço cristão. Sabe quando ela escreveu isso? 1893. Então ela diz aqui: nenhum entre 20, nem 5%. Na época dela, nenhum entre 20 estavam preparados. Daquelas pessoas que estavam registradas na igreja, batizadas na igreja, adventistas do sétimo dia, estavam preparados para finalizar sua história terrestre. E ela chega a dizer: achar-se-ia tão verdadeiramente sem Deus e sem esperança no mundo como pecador comum. Como pode? Então ela está mencionando, repito, em 1893, que nem 5% da igreja naquela época estava preparada. E eu tenho me feito essa pergunta: será que eu estou preparado? Será que se fôssemos fazer um levantamento, não é o plano de Deus, óbvio, só uma suposição. Se fôssemos fazer um levantamento, se Deus fosse nos apresentar esse levantamento, porque só Ele pode fazer, quantos por cento da igreja hoje estariam preparados? Nesse aspecto específico da guarda do sábado, quantos de nós efetivamente receberíamos o selo de Deus? Se o anjo estivesse passando agora, aqui na minha casa e aí na sua casa, quantos de nós hoje, nesse sábado, receberíamos o selo de Deus? Quantos de nós efetivamente estamos guardando o sábado como Deus quer? E eu citei apenas alguns pontos. Por quê? Porque o sinal de Deus, o selo de Deus, é a observância do sábado, é a guarda do sábado. Quero ler mais um texto para terminar e a gente continua no sábado que vem com essa parte mais teórica do selo de Deus. Eu mencionei dois aspectos, uma parte mais objetiva e uma parte mais subjetiva. E você, com certeza, vai se surpreender no sábado que vem quando eu abordar esse outro aspecto do sinal de Deus. E aí vai se encaixar com os últimos quatro estudos que fizemos sobre a chuva serôdia aos dois e sobre o fechamento da porta da graça. Porque esse selo de Deus também tem a ver com o Espírito Santo.
Esse é o aspecto mais subjetivo do ser de Deus, sábado que vem. Último texto para terminarmos. O tempo dos destruidores, juízos divinos, é o tempo de graça para quem? Para os que não tiveram a oportunidade de conhecer a verdade. O Senhor para eles olhará com amor. Comove-se-lhe o coração compassivo. Seu braço está ainda estendido para salvar, ao passo que a porta já se fecha para quem? Para os que não quiseram entrar. Por que que eu estou lendo esse texto? Você vai entender melhor a semana que vem. Mas ele faz coro com aquilo que nós já estudamos. Há uma mensagem específica. E dependendo da maneira que eu aceito, da maneira que eu recepciono essa mensagem, eu sou cheio, serei cheio do Espírito Santo ou perderei o Espírito Santo plenamente. Uma mensagem e a maneira que eu a recebo. A mensagem do sábado, queridos irmãos, é a mensagem mais importante para nós como Adventistas do sétimo dia, tirando a mensagem da salvação pela graça, obviamente. Então, eu e você precisamos, porque nós somos conhecedores dessa verdade, precisamos colocar em prática essa verdade. Essa é uma mensagem específica para mim e para você. E Ellen White, nesse texto, está mencionando que aqueles que têm oportunidade e estão virando as costas para essa oportunidade vão se achar separados de Deus. A porta estará fechada para eles, porque o Espírito Santo é retirado antes, a gente já estudou isso. Mas, enquanto isso, aqueles que não têm oportunidade estarão não só ouvindo, mas também aceitando essa mensagem. Lembre-se que há um conceito na Igreja Adventista do Sétimo Dia que ele é muito válido para a gente compreender bem esses eventos finais que estamos passando e que vai só se intensificar, acredito eu. O conceito da igreja invisível. Eu e você, como adventistas do sétimo dia, fazemos parte da igreja visível de Deus. Essa é a igreja da profecia. Mas Deus também tem uma igreja invisível. Ellen White tem vários textos em que ela diz, até eu ia apresentar um aqui hoje, mas resolvi tirar para esse estudo ficar um pouco mais curto, para a gente ganhar tempo para a semana que vem. Ellen White tem vários textos que mencionam que há pessoas sinceras naquelas denominações cristãs que já estudamos, foram rejeitadas por Deus. Como organização foram rejeitadas. Mas há pessoas sinceras lá. E essas pessoas são caracterizadas como a igreja invisível de Deus. Eles, não, eles são sinceros lá, com base na luz que eles receberam. Nós estamos aqui na igreja visível. E quando se cumprir Apocalipse 18, que já lemos um pouquinho, estudamos um pouquinho nos estudos anteriores, que é chamado o alto clamor, com a pregação intensa, sacudidura acontecendo de maneira mais intensa, intensificando cada vez mais o que já começou. Nós compreendemos que muitos que estão na igreja visível sairão. Ela também tem outros textos sobre isso. E aqueles sinceros que estão na igreja, na igreja invisível, farão parte, se ajuntarão a esse grupo. Então, nós que fazemos parte da igreja visível, temos o privilégio do conhecimento da verdade. Nós só sairemos dessa igreja visível se a gente rejeitar essas mensagens. E já está profetizado que muitos de nós rejeitaremos essa mensagem e sairemos da igreja visível. Já está profetizado. E os da igreja invisível vão ouvir essa mensagem e vão abraçar essa mensagem. Aí Deus terá realmente um aprisco. Que eu e você estejamos cada dia mais firmes nessa igreja visível, olhando somente para o nosso autor e consumador da nossa fé. Jesus Cristo, querido, está voltando. Deus abençoe você, canal A Busca.